Fala galerinha, bom dia ou boa noite, eu não sei a hora que você tá vendo aí esse vídeo, mas pra gente aqui são 3:30 da manhã e a gente tá indo agora viajar, tô indo realizar um sonho agora que eu tinha muito antigo, né? A gente tá indo lá pro interior, pra minha terrinha chamada Santana dos Garrotes, tá indo lá entregar uns brinquedos, umas pipoca, pirulito, bombons pra galera lá. Vamos e lá. A gente tá indo lá pra essa empreitada lá agora e claro que a gente vai levar vocês aí junto conosco, né? Então, ó, fica aí e vão com a gente aí. Peguei essa estrada agora aí, ó, né? De João Pessoa pra Santana dos Garrotes. Ó, estamos na ponta do mapa e vamos sair pro outro lado da ponta. É o Alto Sertão. Lá é quente. E a gente vai pra lá fazer a alegria da criançada. E aí eu quero mostrar pra vocês aí a realização desse sonho que eu tenho há muito tempo e que, graças a Deus, vou realizar agora. Beleza? Vamos junto! E a gente tá na estrada, tome chão, e a gente vai fazer uma parada estratégica na cidade de Patos, que é o meio do nosso trajeto, né? Porque o fã que ganhou o kit do canal, né? Ele mora aqui na cidade de Patos. Foi de 50K, foi? Foi. Né? E aí tá na trajetória do meu itinerário para onde eu vou, então a gente vai parar na cidade de Patos. E aí a gente vai conhecer ele e eu vou entregar o kit nas mãos dele também. E aí vocês vão poder acompanhar isso aí e conhecer aí o ganhador, né? Galera, chegamos aqui na casa do Danilo. Ele que foi o ganhador do kit e tudo mais, né? E a gente vai agora falar com ele. Ele já tá ali, ó. Tá aí. E a gente vai descer agora e falar com ele aqui. A gente tá na cidade de Patos, né? Ah, sertão calor, aqui, né? Da Paraíba, bem quente aqui. Ixi, Maria. E aí a gente vai conhecer o Danilo, que é fã aí do trabalho, que é fã do canal, e a gente vai falar com ele. E tá aqui, ó, uma coincidência, né? O Danilo mora em Patos e é o trajeto que eu vim fazer esse final de semana, então economizei no correio, né? Não vou precisar mandar pelo correio. E aqui pra entregar o kitzinho aí, ó, do canal, camisa, caneca e tudo mais. Passando aí pra ele aí. Bacana, agora aí tomar chiqueiro, café, o chazinho. Tem a máscara, tem a cerâmica. Enfim, a você que participou do sorteio aí, muito obrigado, tá? Vou estar realizando outros sorteios no canal. 100 mil K, né? 100 mil K vem aí, e aí Deus a gente vai quiser, fazer, né? Outro sorteio aí, né? Com mais kits, mais brindes aí pra vocês aí, tá certo? No mais é isso aí, gente. Valeu! E agora a gente vai seguir estrada aí, agora tem mais umas 2 horas e meia aí de estrada ainda. E vamos que vamos. Olha, esse é o resultado. Olha que alegria que eu tô sentindo em poder estar vindo aqui na minha terrinha e estar fazendo a alegria dessa criançada aí, entregando brinquedos. São simples, mas para criança, né? Brinquedo é brinquedo, elas não querem saber. E eu tô muito feliz em poder estar realizando esse sonho de estar fazendo esse evento aqui pequeno para poucas crianças, mas de uma forma bem grandiosa. É isso aí, galera. Valeu, né? Muito obrigado aí pelo apoio de vocês aí. Comenta aí o que é que vocês acharam e que Deus possa nos abençoar cada vez mais. Tamo junto!